Rapaz, pensa aí numa senhora fortaleza, essa nossa, 296 anos nos couro, e tá bem demais, viu? Sempre amostrada com esse marzão morto de lindo. É porque esse povo todo cuida dela, e é protegida por gente que ama essa terrinha, que tá ali, trabalhando duro, sempre de prontidão, atendendo todas as emergências dos fortalezenses. Tá pensando o quê? Fortaleza é a capital do sol, da luz. Ah, ô cidade bonita, viu? E de fé. E é das grandes, de cultura. E esse teatro centenário tem nome de Zé Importante, José de Alencar. Fortalezense ilustre e inteligente. E pra fazer a segurança de Fortaleza, vixe, tem que ser sabido e desenrolado mesmo. Ter bastante conhecimento e ser altamente capacitado. Tem que entender direitinho de investigação para compreender e cuidar dessa cidade. Porque, macho, é muita gente fazendo essa cidade crescer. São quase 3 milhões de corações batendo em 312 quilômetros quadrados. Cada detalhezinho é importante para garantir a segurança e a justiça para esse povo. Que sabe o que é bom. Tem tradição em fazer coisas gostosas e de costumes únicos. Ê, Fortaleza, capital alencarina, loura desposada do sol. É fortal, menino. Tá de parabéns por suas inúmeras belezas. Muitos anos de vida e não se preocupe não, viu? Você pode crescer, se desenvolver que só. Afinal, os fortalezenses vão cuidar muito bem de você hoje e principalmente lá no futuro. Aliás, tem 296 anos que esse povo é só chamego com essa cidade.